homem que eu vou chamar agora não é um homem comum. Ele sonha, como todos nós, mas com uma diferença. Vive para transformar os seus sonhos em realidade. Foi tão longe na sua busca que de jornalista e letrista de rock na década de 70, acabou como mago e alquimista na década de 80. Paulo Coelho. Paulo, você é o primeiro ou o último dos sonhadores? Eu acho, Jô, que gostaria de ser muito o primeiro, mas não sou. Existe muita gente sonhando agora. Eu acho que o sonho, cada vez, essa ideia do sonho se transformar em realidade, está se tornando uma coisa muito comum, né? Você vê as pessoas acreditarem mais nos seus sonhos, ao contrário da grande sinistrose que abala o país. Eu acho que as pessoas estão muito conscientes de que alguma coisa vai mudar, de maneira que eu acho que eu sou um dos mais, né? Agora, não sou alquimista, não. Estudei alquimia, mas não sou alquimista de jeito. Não custa dizer, né? É verdade. Vou pedir para você fazer um pouco de ouro para a gente aqui. Quem dera, quem dera. Eu sempre achava a mágica desse microfone, que eu via teu programa na TV. Eu disse, por que as pessoas não falam grudadas? Agora eu descobri qual é a mágica. Que tá cada um tem o seu, cada um tem o seu microfoninho. É. O teu livro fala de práticas às quais você se entregou inteiramente, né? Exatamente. Magia, ocultismo. Você vive realmente as suas histórias? Claro, Jô. Veja bem você o seguinte. Eu acho que durante muito tempo a minha ideia era de que eu poderia aprender tudo através da cultura. Eu poderia ler vários livros e viver feito viveu o cara que descobriu o Polo Norte, o sujeito que cruzou o Cabo Horn pela primeira vez, essas coisas todas. Isso me seduzia muito. Mas eu passei a perceber que ficava faltando alguma coisa, ficava faltando a tua experiência pessoal. E sem a experiência pessoal, o que que aconteceu? Eu terminava me esquecendo do que tinha acontecido no livro que eu já tinha lido, né? E lia outro e vinha... Você está com que idade? Eu estou com 41. 41. É. Então, o que aconteceu? Eu achei, e a magia ela é muito isso, né? Eu acho que o grande problema da magia hoje em dia é que as pessoas fazem de uma maneira ou de outra uma coisa cultural, uma coisa que se você ler, você vai entender todos os segredos do universo, que o corpo tem 3 auras, que os elementos são 4, essas coisas todas. E eu lia livro de magia para chuchu e achava aquilo tudo aborrecidíssimo, porque eu não conseguia compreender nada daquilo. Até que eu passei a querer viver a experiência da magia. No momento em que eu comecei a querer viver a experiência da magia, mudou tudo. Então eu achei muito importante, na medida que você acredite em alguma coisa, passe a viver o que você acredita. Você estudou alquimia também, né? Estudei alquimia. 11 anos? É, 11 anos. Estudei magia uns 15 anos, mais ou menos. E justamente nesse processo, inclusive no meu primeiro livro, Diário de um Mago, ele foi esse processo cultural meu que não resultou em nada. Quer dizer, eu aprendi ali e não deu nada. Só deu quando eu resolvi fazer um caminho que era comum a todas as pessoas. Qual foi o livro que te despertou, assim, para esse lado? Para o lado da magia? Menos que um livro, foi a época que eu vivi. A época dos anos 70. A época em que tudo que era diferente era bom. Então, nós fomos para todas. É um pouco despertar dos magos, né? É, o despertar dos magos foi, aliás, o grande salto nesse sentido, né? Porque foi um livro que, de repente, começou a reestudar a história. Tá legal, o nazismo foi um movimento econômico, social. A gente vivia muito dentro de uma visão marxista, né? Que tudo era explicável, né? E o Despertar dos Mágicos foi um livro que, de repente, passou a mostrar que não era tão explicável assim, que haviam outros elementos. O homem é capaz de transformar a história. Me impressionou muito esse livro, você citou muito bem. E junto com isso estavam os Beatles, os Rolling Stones, o Crowley, o Maharishi, enfim, todo elemento de loucura. Toda a patota, né? Eu me lembrei que você falou aí, a coisa que, de repente, aquilo que você começa a viver, o que você entende é bom. E o livro do Berger, lá do Paul Elson, termina exatamente com essa frase. Tudo aquilo que você passa a entender é bem, é bom. É, exatamente. Ninguém chega à iluminação lendo, ninguém chega ao conhecimento lendo, ninguém chega... Se fosse assim, Deus seria profundamente injusto. Por que que seria injusto? Porque, veja bem você, ele atingir um estado melhor seria privilégio dos primeiros, dos que sabem ler, segundo, dos que têm acesso a livros caríssimos, né? Terceiro, dos que têm uma persistência neurótica de tentar entender o universo, né? Eu acho que o universo é simples, feito grão de areia, se você sentar, assim, aliás, também é a frase de um poeta, William Blake, né? Se você sentar e olhar qualquer coisa, aquilo vai te levar a ser um indivíduo melhor, desde que você se dedique com a alma, com o espírito, né? Agora, o negócio do inclusive, Despertar dos Mágicos, que fala o negócio do nazismo, que mostra o lado
um pouco da loucura do inconsciente coletivo que de repente bateu. Evidente, o homem ele não se faz, evidentemente que as condições políticas, sociais, tudo colabora, mas você se faz sobretudo através do inesperado. A história é feita através do inesperado. Eu tenho procurado ler história muito. No Rio aconteceu um negócio muito curioso. Eu acabei de voltar do deserto, vivendo mais uma experiência, tá? Resolvi passar 40 dias no deserto. Você e Jesus? 40? Apareceu o demônio ou não? Não, apareceu, evidentemente. Ele está lá, está aqui também, né? Mas aqui ele não está aparecendo. Não, ainda. Não, está escondido. Ô, Felipe, traz incenso. Traz um incenso. Vamos acender um incenso aqui. Mas veja bem, eu passei agora 40 dias no deserto de Mojave, na Califórnia. Justamente procurando viver, ao invés de ficar lendo as coisas sobre o deserto, procurando viver com a experiência de um homem isolado, né? Do homem diante daquilo, daquela fragilidade, daquela dureza que é o deserto. E 40 dias sozinho? Sozinho. A determinadas alturas não, mas a maior parte dos dias sozinho. Com demônios. E aparece, pintou o demônio no deserto? Como é que é essa experiência, Paulo? Quer dizer, não é exatamente pintou o demônio. O demônio, o meu livro Diário de um Mago, ele fala muito disso, né? O demônio seria esse indivíduo que está entre a terra e o céu. Ele seria uma espécie de um anjo diferente. Mas pintam as tuas próprias tentações, pintam toda a tua força ligada àquela natureza. Pinta, sobretudo, digamos assim, aquilo que pode te trair ou te pode fazer bem. Depende de como você olhar. Então, aparece o demônio com as suas características básicas. Mas aparece depois de alguns dias, não. Você quer saber se ele aparece fisicamente? Como é que ele apareceu, se ele aparece fisicamente? Você depois de, sei lá, de 30 dias de deserto, com algum tipo de alimentação especial, você jejuou nesses dias? Não, eu não acredito em alimentação natural. Não é alimentação natural, porque se você faz jejum um certo período, aquilo te leva a uma certa transcendência. Não, né? Basicamente eu fiz as primeiras, eu comecei fazendo as práticas espirituais do Santo Inácio de Loyola, que era... Os exercícios? Os exercícios espirituais. Que era uma coisa de muito rigor, né? Muita imaginação. E depois, então, eu procurei me esvaziar. Eu vinha do grande, graças a Deus, aliás, do grande sucesso do Alquimista, né? Um livro que está 20 semanas na lista dos mais vendidos. E eu achava que eu precisava agora viver um pouquinho a minha experiência, entende? A minha experiência de, digamos assim, conter e partilhar. Então, resolvi ir para o Mojave e ficar 40 dias. Mas foi uma experiência muito importante, que talvez eu não compartilhe muito, não, porque... Ainda estou vivendo ela, de alguma maneira. E é uma coisa muito, muito pessoal, né? Muito pessoal. Tem certas coisas divisíveis, outras não. Mas eu me lembrei do que eu ia falar. Eu ia te dizer que quando eu cheguei do deserto, estava acontecendo duas coisas no Rio, tá? Uma era a vovó que no macaco tinha. Quer dizer, todo mundo não acreditando, achando que política não está com nada, essas coisas todas. E a outra era um cara chamado Betinho, né? O irmão do Enfio, que estava fazendo um negócio Viva Rio, eu não sei bem o nome. Mas que era uma coisa para cima, né? Uma coisa de repente, despertar a tua capacidade de transformar o mundo, porque você não pode contar com mais ninguém, você tem que contar com você. Basicamente. Né? Evidentemente que o Macaco Tião teve muito mais publicidade do que o trabalho do claro. Betinho, porque parece que é um consenso de quanto pior, melhor as coisas. Mas eu queria deixar claro que, pelo menos, já começou a acontecer alguma coisa no sentido de vamos melhorar, vamos enfocar melhor a vida, vamos transformar os sonhos em realidade. É aquilo que você começou a falar. Né? E você sente saudade da tua época de compositor, Paulo? Sei lá, na época de compositor, já viu uma proposta também nesse sentido, né? Mágica, não, totalmente. Eu estou magia há N anos, né? Isso já estava nas letras, era uma coisa que eu, inclusive, não sabia direito como colocar, porque eu era totalmente responsável. A gente, nessa época, eu e o Raul Seixas, éramos muito ligados a um bruxo, muito suspeito, lá da Inglaterra, que se dizia a besta do apocalipse, achou com... Quem era? Se chamava Lester Crowley. Ah, o Lester Crowley. Suspeitíssimo. E eu achava aquilo profundamente sedutor, né? Afinal de contas, nós éramos rebeldes. Então, vamos para a besta do apocalipse, que é o extremo do extremo do extremo da marginalidade, né? Mas era uma época onde eu aprendi através da maneira mais rápida dos homens aprenderem. Do pau, né? Perdemos uma porção de coisas, entramos por uma série de canos, entendeu? E aí, Jô, eu comecei a me transformar na minha própria linguagem. Eu acho que principalmente letra de música é uma coisa que você faz, no meu caso, pelo menos, até você perder o contato com a geração que praticamente revive a música, que é a geração jovem. Poxa, eu estou com 40 anos. Se eu ficasse hoje fazendo letra de música, eu acho que eu não ia chegar muito longe. Então, resolvi seguir o meu caminho. O que era o meu caminho?
Eu tinha uma profunda curiosidade em saber quem sou eu. Eu tinha uma profunda curiosidade em saber por que que eu existo, o que que eu estou fazendo aqui, essas coisas todas. Então, eu resolvi levar isso a sério. Vamos ver quem sou eu e por que que eu existo. Não vai me perguntar se eu cheguei a algum lugar. Não, não, não. Eu só queria que você relembrasse alguns títulos de sucesso teus com o Raul. Com o Raul, os títulos talvez não digam muito, né? Mas tem, por exemplo, Eu Nasci 10 Mil Anos Atrás, tem Guita, que diz, eu sou a luz das estrelas, que Guita ninguém lembra muito, né? Guita é o nome de um livro indiano, Bhagavad Gita. Tem Al Capone, ei, Al Capone, né? Depois com a Rita Lee eu fiz Arrombou a Festa, ai, ai, meu Deus, o que foi que aconteceu? Fiz Pra Elis Regina, Me Deixas Louca. E daí fui fazendo, né, uma série de músicas, mas eu acho que eu ali cumpri bem meu papel, não tenho muita saudade, não. Eu acho que... ciclo que fechou. Que fechou. Eu acho que é um ciclo que fechou e vamos tocar daqui para frente em outros ciclos. No momento, a literatura é uma coisa que me dá um imenso prazer. E o livro, como é que tá? Tá... Pois é, essa foi a minha grande surpresa, né, Jô? Eu jamais acreditava que um livro que eu escrevi, principalmente o Diário de um Mago, por exemplo, que foi o primeiro livro, saiu ano passado... Eu escrevi visando 2.000 pessoas, né, que eram aquelas que entendiam um pouco de magia e tudo, e que contava justamente essa minha peregrinação que eu fiz através de 55 dias a pé pelo caminho de Santiago. Caminho de Santiago. Né, que é um caminho sagrado lá na Espanha. E para minha surpresa, o livro entrou na lista dos mais vendidos, ficou 20 semanas na lista dos mais vendidos, e eu fiquei muito contente. Eu te confesso que foi uma coisa, assim, extremamente agradável para mim. Não a minha vaidade das vaidades, é evidente que eu tenho um pouco de vaidade, mas principalmente porque ali não são as minhas ideias, são as ideias dos antigos, são as ideias que durante séculos, entende, se tentou colocar para o homem de uma maneira clara, simples. Eu acho que basicamente a magia é uma coisa extremamente simples, né? E... essas ideias simples chegaram ao grande público, saíram da panelinha do esotérico, do oculto, e chegaram... E abriu. O Diário de Mago vendeu até hoje o quê? Uns 75 mil, que é muito na matéria de livro. De disco não é nada, nem de TV, mas de livro... No Brasil é uma loucura. É uma loucura. E como é que você chegou ao estudo dos alquimistas, por exemplo? Você disse no começo, eu não sou um alquimista. É. Mas você acredita realmente... Que existe? Na pedra filosofal, quer dizer, você acredita que chegou-se? É, veja bem o seguinte, eu cheguei ao estudo dos alquimistas, de alquimia, quer dizer, o que me interessava em alquimia, era a coisa mais prática do mundo. Já que eles tinham o elixir da longa vida e conseguiam transformar tudo em ouro, aquilo era uma coisa muito sedutora, eu fui pelo interesse. Sim, claro. Eu queria viver para sempre e transformar tudo que eu tocasse em ouro. Então comecei a estudar alquimia e me dedicar e tudo. E, de repente, eu vim aprender, né, no processo todo, nesses 11 anos de estudo, que existem alquimistas. Primeiro, respondendo a tua pergunta, existe pessoa que é capaz de transformar chumbo em ouro e que é capaz de ter o elixir da longa vida. Sem sombra de dúvida. Existe hoje? Tá legal, eu conheci uma na França, tá? Mas, independente disso, acredito que existam muitas outras. Se fala, né, no meio fechadinho, que existem muitas outras. Mas, sobretudo... Peraí. Vai passar assim, como... Você conheceu na França um alquimista que transformava chumbo em ouro. Que transformava chumbo em ouro. E tinha já quantos? Uns 500 anos, não? Não, tinha 200 e pouco, 270 e poucos. E com aparência de... Mas como é que eu vou provar isso? Não, mas ninguém está provando nada, isso aqui não é um programa científico, pelo amor de Deus. E 270 e poucos anos com aparência de... Com aparência dos seus 50 anos, por aí. E você viu ele fazer a experiência de transformar? Eu vi ele fazer só a pedra filosofal. A idade fica na dúvida, mas vi. Se alguém acredita... Fazer a pedra filosofal para transformar... Inclusive tem uma cena no meu livro Alquimista que é uma repetição da cena que eu vi. Vi, ele botou... Ah, eu acho um absurdo eu estar contando isso aqui. Mas já contou no livro? O que não pode contar aqui? Não, mas o livro é como fosse ficção, né? Então passa muito mais... Principalmente o livro não é muito ligado ao lado da alquimia transcendental. O livro é ligado à nossa alquimia pessoal, porque eu acho que todos nós temos essa condição, não propriamente de transformar chumbo em ouro, mas vivendo aquilo que os alquimistas chamam da lenda pessoal, ou seja, aquela coisa que você foi feito para e só você vai conseguir realizar nessa terra, aquilo que é chamado a tua missão, né? Você fazendo isso, você consegue evoluir o mundo e você consegue transformar tudo que você toca em ouro. Você é um alquimista, sobre algum...
sobre um aspecto. Não, mas vamos voltar para aquele alquimista que você fugiu. Esse não. É um alquimista que mora em Paris? É, mora em Paris. E tem alguma outra, algum outro tipo de atividade, além da atividade? Tem, claro, claro, ele é professor. Os alquimistas que viveram muito ensinam durante muito tempo, né? Mas então, ensina... Tem a experiência pessoal. Mas é professor não dentro do ensino do convencional. Ensino convencional, é, claro. Mas isso não fica em conflito um pouco com toda a teoria do ocultismo? Quer dizer, que acha que... Porque as universidades, que as faculdades são um complô contra a cultura, na realidade? Não, não existe essa teoria muito colocada, né? Eu particularmente compartilho disso. Eu acho que a universidade é um complô contra a cultura total. Eu acho que é uma... Mas isso é um pouco uma opinião também... Também da magia... Dos ocultistas, né? Quer dizer, de uma um segmento, parte, digamos. Um grande segmento, né? O que, que ele faz? Ele faz com as universidades, eles começam a ensinar, ah, você tem que aprender que Deus é babi, e começa a te ensinar no esquema antiquíssimo, né, acadêmico, a tua experiência mágica, que é uma coisa que eu nego totalmente. Esse, por acaso, é professor de história. É professor de história porque viveu a história, né, poxa? Então, ele tem essa vivência da história, eu acredito, eu nunca assisti uma aula dele, né, mas acredito que ele dê a história de uma maneira tão vivida... Sim, claro. Que... As coisas estão muito bem. Um Conde de Saint-Germainzinho, assim. É um Conde de Saint-Germain. O Conde de Saint-Germain não é um mito. O Conde de Saint-Germain é um alquimista que durante muito tempo você achou que ele viveu muito tempo, mas não. Picaretagem. Nem chegaria a esse extremo da picaretagem. Eu diria que era um cara bem intencionado, um cara que tinha uma grande capacidade de promoção, mas não chegou lá, não. Não, nem o Aleister Crowley também era bem picareta, né? Bem picareta. É, são pessoas bem intencionadas, mas que o trabalho, na hora de se realizar, ele se transforma numa coisa muito negativa. Agora, Paulo Coelho, evidentemente que a gente vai voltar aqui a ouvir o metal, porque você passou muito por cima da pedra, filosofal. Como é que é a experiência de se transformar o chumbo em ouro? Bom, eu te digo o que os alquimistas dizem. Como eu te digo, eu não entrei muito nessa coisa, não. Mas, na verdade, a tendência do homem, a tendência de todas as coisas no universo, é evoluir. Se a tendência de todas as coisas no universo é evoluir, existe um padrão para aquilo que é o máximo da evolução. No caso dos metais, é considerado o máximo da evolução o ouro. Então a tendência do chumbo e de outros metais, os alquimistas se utilizam de outros metais também, né? É através das suas reencarnações, tá? Da reencarnação daquele metal, ou seja, do tempo que ele vai vivendo, porque você sabe que a idade é uma coisa muito importante, é chegar à sua purificação total, ao estado perfeito, da mesma maneira que o carbono, né, que é um carvão, chega à perfeição do diamante, no caso das pedras, da mesma maneira que o homem chega ao estado da perfeição quando ele comunga com Deus, não é verdade? Então, partindo desse princípio universal, não é um princípio da alquimia, se chegou à conclusão, bom, se isso existe, nós podemos chegar, então, a acelerar esse processo. Na verdade, o que a alquimia faz? Ela trabalha em função do tempo. Ela quer que o chumbo chegue a ouro em pouco tempo. Evidentemente que para isso você precisa de três coisas. Existe um mito a respeito do trabalho do alquimista, que você pode chegar, aprender umas fórmulas, repetir e conseguir. Não vai conseguir nunca, tá? Você tem, enquanto trabalha o metal para ele chegar até ouro, você tem que trabalhar a si mesmo. Na verdade, as exaustivas repetições do alquimista é levar não só o metal que está ali na frente dele, do chumbo até o ouro, mas levar a si mesmo, de um chumbo, né, de como somos nós imperfeitos, a esse ponto de comunhão com o homem. Evidentemente, a energia atômica nada mais é do que uma alquimia, você transformar urânio em energia, então você consegue, através de outros processos, os alquimistas, infelizmente, não monopolizam essa transformação. A bomba atômica é um processo alquímico advertido pelos alquimistas. Quando se começou a fazer a bomba atômica, se falar em bomba atômica, muitos alquimistas entraram em contato com os cientistas e diziam, vocês estão brincando com fogo, mas... Estavam. Paulo, olha, eu vou agradecer demais a tua presença. Eu, por mim, ficava conversando aqui a noite inteira. Aliás, depois vamos continuar conversando. E daqui a pouco a gente volta. Obrigado. Muito obrigado, João.